Se a gente for por ali, tem um lugar pra fazer a curva mais pra baixo. A gente pode passar por toda a área. Acabei de ouvir dois tiros. É bem cedo e eu tô fazendo a patrulha com o Tenente Nunes na região do rio. A gente ouviu alguns tiros e vamos tentar ir com calma nesse caso pra observar os caçadores. É o último dia de temporada de caça ao marreco. Eles só podem atirar em marrecos. O marreco de asa azul, a marrequinha americana e o marreco colorado. É responsabilidade do caçador saber no que ele está atirando. Se atira no pato errado, é uma violação. Qual a profundidade aqui? Não é muito fundo. Pula aí. Você pode colocar as botas e dar uma olhada? Claro que eu posso. É aí que começa a feder. Bom, o cara de patente mais baixo sai andando pelo pântano para checar. Departamento de Vida Selvagem e Pesca. Vocês atingiram alguma coisa? A gente pegou um. Beleza. Quero as licenças, a autorização para caçar no local e os plugs de limitação. Onde está a autorização? Essa é uma área de gestão de vida selvagem. E você precisa de uma autorização, além das outras licenças. Você precisa comprar uma para poder caçar nessa área. Eu deixei em casa. Deixou em casa? Tá bom. Quem tem autorização aqui? Levanta a mão. Uma autorização, tá. É, a gente começou com o pé esquerdo aqui. Olha só, se não tiverem com as autorizações, a gente vai começar com o pé esquerdo aqui. Deixa eu ver sua arma. Todo mundo tem plugs de limitação nas espingardas? Eu tô olhando aqui para verificar os plugs das armas. Para garantir que elas só podem disparar 3 balas, 2 no pente e 1 no tambor. Pelas leis estaduais, você só pode ter 3 balas na arma. Por isso é importante ter um plug. É um dispositivo que impede que você coloque mais de 2 balas no pente. Olha, nessa aqui, eu coloquei 3 balas no seu pente. Ou seja, é uma arma ilegal. Tá descarregada. Pode pegar. E você, tem uma arma? Uh-uh. Tá. Você tem algum tipo de licença? Não. Beleza. Pra estar aqui, você tem que ter pelo menos uma licença de pesca. E cada vez que você vier, precisa de uma autorização. Por enquanto, são 3. Todo mundo que eu chequei aqui já cometeu uma violação. Então agora a gente vai ali ver a ave que vocês abateram. Vamos ter que parar tudo aqui. Eu não quero ser um cara ruim, mas é assim que funciona. É o seu trabalho. Beleza, gente. Então, vamos pegar as coisas. Aqui, a gente tem várias violações e a gente vai ter que abordar cada uma delas. Esses caras estão sendo compreensivos até. Eles sabem que fizeram coisa errada. Mas a terra é pública e a gente tem que seguir alguns protocolos, ter as licenças e permissões. Então, esse é o preço que se paga. Esse senhor estava com uma arma sem plugue. E esse jovem aqui não tem nenhuma autorização. É a mesma coisa para todos eles, com exceção do Jackson aqui. Vou te chamar de Croc. Olha só isso, gente. Olha o que ele tem no pé. Qual o número do seu telefone? Hoje nós demos intimações pela falta de autorização. O único cara que estava totalmente legal foi o que abateu a única ave que eles pegaram. Por isso, eles puderam ficar com a ave. O indivíduo estava com uma arma ilegal. Ele foi intimado por isso e documentado. Foi a maior violação. Eu torço para que a interação que a gente teve hoje faça com que eles entendam que precisam ter as licenças adequadas para vir caçar aqui. Valeu, se cuidem. É isso, agora eles podem ir e a gente vai para o próximo posto.